Tirar parte do casco de seu túmulo no fundo do mar. Depois construímos o bunker de concreto que o abriga atualmente, que é onde eu tô. Foi um trabalho de engenharia e tanto, mas as instalações que usamos hoje mais do que valem um imenso esforço. Os andares mais inferiores da instalação Norte Azul, os mais confidenciais, contêm o submarino e as salas de experiência mais vitais, enquanto os outros andares contêm o observatório, a área de carregamento para o transporte de materiais sensíveis, mais laboratórios e uma área de armazenamento. Por outro lado, os andares superiores acessíveis à equipe ordinária incluem os escritórios, a sala de conferência, a moderna sala de servidores e as amenidades necessárias. A maioria das pessoas que trabalhavam aqui não fazem ideia do que há embaixo delas e ignoram o fato de que estão desfilando em volta do monumento onde a história está sendo reescrita diariamente. Pensando bem, duvido que alguém realmente saiba o que está acontecendo aqui embaixo. Castor pode muito bem ser a arma definitiva para ataques químicos em grande escala, apesar do método de dispersão ser surpreendentemente simples. O gás CSR-03 é comprimido a temperaturas altíssimas em tanques especiais reforçados que são carregados em uma aeronave. Quando a aeronave alcança seu alvo, um único ou vários cilindros de castor são alijados. Alijados? Nunca ouvi essa palavra. Quando atingem a superfície, o mecanismo de liberação é acionado e três pétalas protetoras se abrem, expondo o cilindro interior. Neste momento, o CSR-03 é liberado em alta pressão, o que converte o líquido pressurizado em gás, tornando-o extremamente volátil. É quando o castor mostra suas características únicas. O gás se expande rapidamente como uma chama poderosa e se alimenta do oxigênio das imediações para criar um tipo de ambiente isolado que praticamente impossibilita a sobrevivência de qualquer organismo que respira. Ele perde gradualmente todo o seu efeito e desmaterializa sem deixar nenhum vestígio. Se uma quantidade de grande suficiente fosse espalhada em locais populosos, poderia afligir milhares e milhares de vítimas em segundos, consumindo instantaneamente uma população, um exército, estrangeiro ou um grupo de mercenários desagradáveis e dispensáveis enviados ao local de um confronto. O resto do diário está ilegível. Isso aqui é suspeito, tá? Isso aqui é suspeito. Tem outra parada aqui, ó. Arquivo criptografado da Hexacore Biogenetics. Código do arquivo HB619. Deixa eu entrar aqui. Hexacorebiogenetics.com. Caô. Caô! Eu consigo ler a parada na internet, cara! Caraca, mané! Que bagulho doido! Eu só tenho acesso a duas pastas. Mas mesmo assim não dá pra ler direito. Onde é que eu devo colocar código? HB619. Dog tag e tal. Ó, o resto tá tudo apagado. Coloque a senha HB619. Senha inválida. Doideira. Deixa eu ver o PC. HB619. Também não. Enfim, deixa pra lá. Tá, olha só. Não importa o ferimento, nada impedirá tua jornada. Jazão, em posse de Golden Fleece.
Deve ser Golden Fleece, porque eles não traduziram, tá ligado? ASD FG. Ai, errei! Aqui. Gol. O L agora. L. E. N. Não tem espaço. Caraca, não é essa porra, quer ver? Não é. Caraca, não é Jazão. Retrato do Deus Castor, um Dióscuros com seu irmão Pollux, um domador de cavalos brilhante, protetor dos marinheiros. Habilidoso imortal. Cronos, comeu Zeus, comeu coisa. Apolo, nananã, iluminava. Efasteus, não, ferreiro. E Ares. Vou pensar aqui. Cara. Ai, Pollux é com dois L's. Pode ser Pollux, porque ele é imortal, né? Onde é o P? Aqui. Pó. T, Y, U. Pollux. Aí! Longa e perigosa foi a jornada dos Argonautas para tomar sua posse. Caralho. Longe e perigosa foi a jornada dos Argonautas para tomar sua posse. É o do mar, dos marinheiros, protetor dos marinheiros. Castor. Protetor dos marinheiros fatigados. Castor. R é onde? É do lado do E. Errei. Ué. Efaestus. Não é Efasteus. Ah, Efaestus. Ah, tá. Perdão, perdão. Efasteus. Caraca. Três partidas joguei ontem. As três saímos com as bounties dos dois bosses. Primeira peguei 5 kills, na segunda 6 kills e na terceira fui carregado pelos amigos. Só peguei uma e morri. Tá bom, pô, tá bom, pô. Tá cheatado? Se precisar depois, já fica aí a escrita correta. Valeu, valeu. É... Longa e perigosa foi a jornada dos Argonautas para tomar sua posse. Eu já ouvi esse nome, Argonauta. Tomar sua posse, será que é a posse do Fleece? Golden Fleece? Os Argonautas queriam tomar a sua posse. Caralho, posse de quê? Deve ser o Golden Fleece, só pode ser. Só pode ser Golden Fleece, não tem outra... Não tem outra escapatória. É Golden Fleece. É... FG aqui. Go... Den... É... DF. Tá aí. We have to mission control. If you can hear me, I've just restored the facility passcodes from the Matrix. I'm in the process of gathering the 731 samples and data off the server. Over. Ai. É uma velha máquina de escrever elegante. Porra, dá pra mexer nada? Ah, tá bom então.
Caraca, eu nem prestei atenção no que o cara falou, mané. Obtenha a amostra do vírus. Porra, nem prestei atenção no que o cara falou. Tá, beleza, coloquei aqui a senha e tal. Mas o que isso fez? Será que liberou alguma coisa lá embaixo? Indo buscar o Eriquinho e a Megera. Logo menos estou de volta. Valeu, Zerrucão. Vai lá, mano. Vou ficar aqui te esperando, hein? Ah, tem um caminho pra cá, né? Ai. Caraca, tô errando muito tiro. Que isso, cara? Ah. Cabo de anulação, beleza. Mais um bagulho pra eu hackear. Beleza. Ah, a amostra tá aqui. Seu inventário tá cheio. Tá de sacanagem. Tá errando o que sabe. Porra. Aqui, vou botar uma bala. Aqui, ó. Putz, grila, hein. Ainda bem que dá pra combinar isso aqui. Amostra de Pollux recuperada. Mission Control to Hades. Sandman here. Can anyone hear me? What is your status? Over. This is Liev. About time. What the hell happened? I've retrieved the 731 samples. Now I'm heading over to the server room to gather the search data. Over. Understood. We're having trouble with the comm system. To make matters worse, this storm isn't getting any less wild, and the loads are being pushed to the limit. I don't think it'll hold for much longer. Your new rendezvous point is the main entrance, so head there. Hurry up and grab the data so we can get the hell out of here. Watch your back. Open comms 2236. Over. Ué, tá aberto? Não precisou hackear? Ah, não, já hackeei aqui, pô. Viajando. Não, pera aí, não vou voltar aqui não. Entre na sala dos servidores e apague o banco de dados. É, eu não posso sair ainda. Sala dos servidores e apague o banco de dados? Onde que é essa sala de servidor? Deixa eu ver. Se for onde eu tô pensando, eu vou ter que voltar tudo. É, deixa eu colocar essas balas aqui. Ai, não, não era pra sair, não. Aqui, ó. Salão principal, sala de segurança... Ih, mané, eu vou ter que voltar tudo, pô. Esse aqui é o terceiro andar, né? Mudar andar. Quarto andar. E o escritório do fundador. Sala do gerador. É, não era aqui. Recepção, saguão principal, sala de segurança. Porra, apagar os arquivos... Onde que eu vou apagar os arquivos? Como é que eu vou chegar na sala dos servidores? Onde é que eu tô? Megera é foda. Olha o carinho do Zelda Hulk. É porque lá na live do Gal, a gente, pra tratar a namorada, a esposa, fala Megera, tá ligado? A Megera. É uma forma carinhosa até de falar.
Aqui é dona encrenca. Dona encrenca. Cara, eu acho que eu vou ter que subir. Ah, peraí, esse elevador aqui é de onde eu vim? Ah, é, tá certo. Deixa eu subir essas escadas aqui de novo, mano. Opa! Não tinha vindo pra cá ainda não, hein? Olha aí. Olha aí. É aqui. É aqui, certeza. Meu objetivo tá aqui. Ah, um computador cheio de... Eita, o capeta ativou ali. Olha lá. Calma, capeta. Calma. Nossa, ainda bem. Bom dia, Thiago Melo. Salve, salve, mano. Comprou um Resident Evil na Shopee, olha aí. Pô, esse jogo aqui é maneirinho, mano. Tô curtindo ele pra caralho. Deixa eu trocar aqui. Vou trocar esse pente. Ó. Beleza. Agora vou encher esse outro. Munição de MGSO. Tá certo. Beleza. Ainda vou colocar mais um pouco dessas aqui. Encheu 30. Ok. Salve, mestre bonito. Bom dia. Tava vendo a PEN? É, mané. Tô ligado. Zé Rucão falou aqui que foi 16-1, né? Mas é muito teste pra cardíaco. É. Aí ele falou que foi, vai ter que ir pro terceiro mapa. E aí? É mais tarde só o terceiro mapa? Já foi, eu tô por fora. Tá no half do terceiro? Ei, meu Deus. Como é que tá lá? Cara, eu tô achando que tem alguma coisa com isso aqui. É uma velha máquina de escrever elegante. Tá bom, pô. Beleza. E aí? Pô, grande coisa, né? Cara, eu acho que eu vou ter que voltar, mané. Já que não é aqui também, ó. Eu imaginei de ser alguma coisa de mexer nos PCs aqui. Esse PC, ele tá diferente. Ele tem um carregamento de tela aqui, ó. Diferentão, com um negócio de biohazard, né? Eu acho que eu vou ter que voltar pelo elevador. Tá ligado? E alguma porta lá no começo do jogo deve estar aberta. Vamos ver. Oita, 7 PEN? Caraca, mano, deve estar muito empolgante esse jogo, tá maluco. Vou deixar aberto aqui também na live do Gal. Na verdade já tava lá aberta a live do Gal. Mas não tá carregado, deixa eu dar um F5. Ah, é aqui, né? Nossa.
Hey, you! Drop your gun and let me see your hands! Right now! Sorry. I thought you were one of those dead, melted thingies that killed the others. Yeah, well, I ain't. And you almost got shot in the head, whoever you are. You know, I'm no threat to you. My name's John. John Fay. I work for Aegis in the Information Science Department. Well, mostly in the server room. I've been hiding down there for hours. Since all hell broke loose. All communications are down, and I didn't think anyone would risk their lives to actually save us. What the hell happened to this place? I'm not sure exactly, but I don't think it was accidental. How do you mean? Well, I can access anything via the server. The security system, surveillance cameras, and naturally, the personnel files of all the Aegis employees. I've been trying to reconstruct exactly what went wrong. And actually, you'd be amazed at what somebody can achieve down here in just a few hours. Anyway, I think it's safe to say that one of our own stole some research and covered the whole up as an accident. Caraca. Obscuring all evidence of their damnable theft. Huh. You don't say. I'm gonna need that fancy ID card of yours to access the server. Why? Why do you want to access the server? I thought you were actually here to rescue us. Technically, those were your words, not mine. Sorry, bud. Orders are orders. But what about the others? All the survivors in the building? You're not gonna let us die here. Nah, you're right. I guess I can't. I mean, especially you. Oh, what the heck. I'll lend a hand. Caralho, ele matou o cara, mano. Bom dia, Mysterion. Bom dia. Caralho, mano. Eu sou meio que um vilão, velho. Eu acho, mano. Quer dizer, tenho certeza, né, agora. Ih, rapaziada. Deixa eu mutar aqui o zap. Pronto. Depois dos gnomos, eu não falo mais nada. Caraca. Mas isso aqui não sou eu que tô fazendo, cara. Foi o jogo, mano. Isso aqui foi o jogo. É... Cadê? E-mail 1 e e-mail 2. E-mail 1. Para D. Phelps. Mensagem de J. Phelps. Boa noite. Ô louco, Mysterion! Tamo junto, Mysterion! Obrigado pelos 23 meses, mano, de sangue, mano. Está passando quase um ano. Rápido e a grana acaba mais rápido ainda que fica ainda bem que tem o PIME. Então só vamos mais um mês de roubada. Tamo junto, cara. Obrigado, mano. Muito obrigado pelo Primezão bolado, mano. Tamo junto quase um ano, cara. Bom dia, Renan! Olha lá, desculpa que foi o jogo de novo. Mas essa vez foi o jogo, mano. Eu não quis matar ninguém. Boa noite. K liderou a recuperação do que discutimos mais cedo. Caralho, onde você estava? Esperei 2 dias inteiros por essa confirmação. Estava prestes a cancelar tudo. Precisamos tomar precauções para garantir que a missão seja um sucesso. Você é apenas uma peça de estratégia muito mais ampla. De uma estratégia muito mais ampla. É, escuta, uma coisa inesperada aconteceu. Um general do exército de alto escalão vai chegar esta semana. Então a segurança está sendo aumentada. Preciso de mais tempo. Você não tem mais tempo. Não podemos arcar com outro caso, com outro atraso. Mano, não dá pra olhar, eu tô ilegível. Implementamos medidas para lidar com esses tipos de situações. Proceda como planejado. Estou arriscando a minha vida aqui. Uma pena de morte sem condicional. Se não, execução imediata. A punição para traição em um lugar como este não é nada convencional. Preciso de mais garantias, ou pelo menos, outro adiantamento do pagamento final. Já demos dinheiro mais do que suficiente para compensar pelos seus problemas. Extraoficialmente, eu aconselho você a continuar com o plano do K, ou uma rápida execução será a menor das suas preocupações.
Está bem, certo. Só espero ter coragem de deixar este maldito bunker para trás. Siga o plano e todos os seus problemas acabarão. Repito, operação liberada. Isso é tudo. Caralho. Aí o outro. Caríssima alma, até que enfim a oportunidade pela qual eu esperava chegou. Não posso falar dos detalhes agora, mas confie em mim quando eu digo que as nossas vidas mudarão para melhor. Finalmente poderei deixar este lugar para trás e ir com você para onde seu coração mandar. Não há época como o presente, não é? É claro, o risco é grande, mas não se preocupe comigo, sei exatamente o que estou fazendo. Volto a falar com você assim que puder. Te amo, seu Jota. Ou seria quase 2 anos? É, 2 anos, 2 anos, isso. Quase 2 anos. É, falei errado. A purificação começou. Escape do centro de pesquisa da Aegis. Vambora. Warning. Evacuation sequence activated. Recebeu uma mensagem do seu Jorge. Ué, tá trancado, mané. Se ligou, né? Putz, grila. Caralho. Ai! Ele não morre não, mané. Caraca. Deixa eu pegar meu pente, pô. Deixa eu pegar meu pente. Vou morrer. Eita. HQ, this is Sandman. Agent Lee Baer. Took off on foot. We're getting the hell out of here and heading back to base. My pawn moved admirably through the AG's lab. Eita. And with just a few bad moves, the game proceeded ahead. Capítulo 2. Unfortunately, I underestimated the fierce loyalties of those no-good Exocore players. It was the most incredible fight I ever saw. We just grabbed the guy, bit his ear off, and spit it on the mat. How often does that happen? During a boxing match? Never. HQ here. We read your signal on beacon. You're less than 30 minutes from base. Acknowledge. Ué, um deles não tinha morrido? This is Sandman Actual. Roger your last HQ. Commencing final approach procedures to base. Any sign of the others? Over. Negative, Sandman Actual. Epsilon has gone out with their MIA. A special unit is being deployed to secure the site and evacuate survivors as soon as possible. Over now. Maybe we should have waited after all. Not a chance. There's no way the carriers would have withstood that storm. Rapaziada, deixa eu ver se dá pra pausar. Preciso atender uma ligação aqui agora. Pera aí. Já volto.
Tamo de volta. Caraca, mano, eu tava olhando a hora. Porra, já são meio dia e 20. Second there. I forgot how you do things, Major. You sit there. All ladylike to keep that immaculate uniform for spick and span while real soldiers go into battle. Too bad it has to be at the expense of real men with bona fide families. Yeah. Fucking crimson skulls, man. You're all the fucking same. I can see why you chose this boy to be your sidekick. You both got a lot in common. For starters, just think about it. You're both cowardly little bitches that leave comrades to die. What did you just say to me? You better watch your fucking mouth. Knock it off, you two. Epsilon or no Epsilon, our orders stand. Caralho. Right. You squawk way too much. Listen carefully, Dylan. Because I won't repeat this again. I know what it's like to lose somebody and not be able to do a goddamn thing about it. But you can't go on blaming yourself. You made a judgment call on that plane. Otherwise, you'd both be dead. And I think he would have done the same in your position. Are we clear? Say so, Major. It's just every time I close my eyes, I can still see him. He's burning up and screaming for me to somehow help him, and I can't. I know, but sometimes you just gotta move forward. Let go and focus on the present moment. You cut through that storm with your fangs out. You got golden hands, kid. I'm impressed. And now that your scars are more or less healed, I'm sure you go back to flying solo any day now. Caralho, que ainda tem coisa. Fuck me. Hey, Major. You looking to lose the payload now that we're so close to base? God damn it. Raven, take the controls. I'm gonna go check and make sure supports are secure. That storm really pushed them to the limit. Yes, sir. Fuck's sakes, kid. Your file says you're the real deal. Took an SR-91 from the Aurora program to hypersonic Mach 6. That's a hell of a lot more than most pilots can say. By all rights, you should be able to fly this toy with your eyes closed. You know, I pushed for you to join the Skulls, even after what happened at Dryden. Only place I want to see you falling is on the mat after our bouts. Okay, now focus and keep this bird up in the sky. You got it, Major. I won't let you down. Caralho! Caralho! Ele matou o cara, velho. Sem mais nem menos. This is Sam Walker. I'm out at the game tower at Hunter's Pass. Come in, over. Oh, hey, Ken. I don't want to rain on your parade, but some chopper nearly took my head off not 5 minutes ago. Do you know anything about that? Over. Right. Sorry, Sam. Those big shots called in last night to schedule transport passing through the area. Nice exercise or something. In and out. Real hush-hush. You should be safe to go back up there. Just keep your head down. I read you, Ken. Although next time, you know, I'd be mighty grateful for any notice. Over and out. Hey, baby, it's me.
generator. Oh, yeah. I remember to turn off the lights in the house. Otherwise, you'll have to refuel again before daybreak. I know. Sam, I'm not sure if I'll ever get used to living out in these woods. It's just so isolated. So, why'd you call, baby? Need help booking some rest while you were coon? Funny. You know, maybe. I'm still on duty. Listen, I was just on the radio with Ken, so I thought I'd check in on you. And I feel bad about not being able to take you to the Cherry Blossom Feast. I know how much it means to you. It's just, well, you know how the night shift works. I know all too well. Ken, did something happen? No, nothing to worry about. I just had a near miss in the tower involving some bozo in a helicopter. And hold on a second. Shit, I can't find my meds. What do you mean you can't find your meds? I must have dropped them when that chopper went past. God only knows where they ended up. That's not good, Sam. You know you need those for... Don't start that again. I'm fine. I can manage it. I've been living with this for a long time now. Sam, you know what happened the last time you didn't take them? How could I forget? With you constantly reminding me. Listen, I gotta go, baby, okay? Don't worry about a thing. It's just a few more hours. Go to bed and get some rest. I'll be home in the morning. I love you. Que esse cara tem, tá ligado? Caralho! Step away from him right now. God damn you, Lee! Well, well. Who would have thought? Tonight's the night that you finally fail a mission. Lo and behold, the great Sandman. Isn't as great after all. Is he? And who would have thought? Tonight's also the night when you die. You know, for what it's worth, I can honestly say, I had the real displeasure of serving under you, Major. Oh, and don't worry. I'll take care of these. Farewell. What? Son of a bitch! Nossa, já entendi o que, que vai acontecer. O avião vai cair, vai liberar o gás, todo mundo vai se contaminar. Ele viveu. O filho da puta sempre vive, né, cara? Porra. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Vou precisar sair aqui rapidinho de novo. É, rapidinho. Será que ele vai parar? Ah, ele para. Beleza. Já volto aí, rapidão.
Pronto. Após ter se jogado do helicóptero 4RGO Delta, o agente especial Liev surge das águas da baía de Kinsight a tempo de testemunhar o helicóptero girando fora de controle atrás dos prédios da cidade, antes de cair na montanha próxima. Enquanto ele nada até a costa, o contaminante castor a bordo do helicóptero infiltra as ruas onde faz suas primeiras vítimas. Quando chegar no porto, ele não terá muito tempo para encontrar um refúgio e evitar seu ser infectado. Damn. The gas has already invaded the entire town. The mask will not hold up for long. I have to find a place to take refuge. Ah, porra, entendi o que aconteceu. O capitão foi lá pra matar o cara. Aí eu matei o capitão, pô. Entendi. Não, eu vou ler isso aqui, pô. Uma complicação aqui, tem que achar um refúgio aberto. Putz, grilo. Blair Fish. It seems to be the ideal place to take cover. É, vou me abrigar lá, mas como é que eu vou chegar? Caralho, não morreu não! Ai, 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 ai. Acabou a bala. Meu Deus! Ah, acho que eu vou entrar nessa casa aqui, hein? Acho que eu vou ter que entrar aqui. É isso. Tá igual o Hunt, essas balas. Vai na faca. Porra, Eduardo. Fudeu. Mate! Ah, porra! You are one ugly motherfucker. Get off me! Caraca, calma aí, mané. Aí. Bala especial, vou combinar aqui. Pronto.
Musiquinha maneira de fundo, tá? Bem original, inclusive. Cara, eu tô realmente curtindo esse jogo, cara. Ai. Cara, não vou matar todo mundo, não. Não vou matar todo mundo nessa porra, não. Eu vou embora daqui, mano. Eu vou vazar daqui. Ah, o maluco tá pegando fogo, pô. Aí é sacanagem. É o imoleito. Sai! Caraca! Morri. Morri. Acabou. Acabou. Não tenho cura. Meu Deus. Consegui fazer algumas cópias dos documentos mais confidenciais da companhia e as guardei no meu arquivo pessoal. Para evitar que eu esqueça a combinação do cadeado, vou arrumar os livros da biblioteca no segundo andar para me ajudar a lembrar, caso precise. Os documentos são meu único seguro de vida, mesmo que apenas um deles vá a público. A companhia seria arruinada. Beleza, tá dada a cal. Aqui, ó. Alguns dos livros não estão aqui. 3, 6, 7. Ué? Calma aí, eu acho que ele... Acho que tem um quartinho... Ah, um banheiro aqui. Porra, nem pra ter um item de cura, hein, mano. Caralho, o maluco não para de levantar, mané. Três, seis, sete. Ué? Ué? Três, seis, sete. Ó, o que que tá faltando? Três, quatro, cinco, seis, sete. Ué? Ué, mano? 3, 6, 7, mano. Ué? Será que é 7, 6, 3? Caraca. Mano, é pra ser 367, mano.
faz sentido. Deixa eu entender. Não é possível, cara. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, beleza. Aí aqui é civil. É, lei civil, lei civil, lei civil, lei civil, lei civil. Tudo é lei civil. Não tem nada de diferente. Ah, porra. Eles estão aqui, ó. Começa com o 3. Ué. Não dá pra ver o resto. 376. É, foi o que eu não tentei, né? Foi o que eu não tentei. Deve ser esse. 376. Foi o que eu não tentei ainda. Não é. Caraca, cara. Mano, tem alguma coisa errada, mano. Sangue e tal. Não dá pra entrar. Cara, tem alguma coisa errada aqui, cara. Tu vê que ele começa no 3, ó. 3, depois vem um outro que não dá pra ver. Parece um 0. Será que é o 0? Ah, 0. 3. 6 ou 7. Nossa, pode ser o 0. Deixa eu ver se tem 0 ali. Nossa, pode ser o 0. É 0, 3, 6 ou 7. Ah, para, mano. Ah, mano. E se for? E se for? Ó, e se for o 0 último? É, não. O 0 do meio. E aqui o 3. Aqui pode ser o 6 ou o 7. 7, 6 agora. Porra. Cara, não é possível. Tem alguma coisa errada. Aqui, depois do 12. Depois do 12, tem o 13. Ó, ó, tem o 0, tem o 3, o 6, o 7 e o 13. Ó. Cara, mas era pra ser entre... O 13 não vai ter, não tem 13. É de 0 a 9. É de 0 a 9. E se o 13 quer dizer que é 0, 1, 3? Na verdade, a dica é do último. Zero, um, três. Caraca, não é possível, cara. Não dá pra ver o resto da casa, não tem mais nada pra olhar na casa. Aqui é fechado. Aqui não tem nada. Aqui é fechado. Aqui é fechado. Aqui é fechado. Aqui é nojo vim. Opa. Ah, não. Isso aqui eu já li. Isso aqui eu já li. Que ele fala do livro.
Para evitar que eu esqueça a combinação do cadeado, vou arrumar os livros da biblioteca no segundo andar para me ajudar a lembrar, caso precise. Os documentos são meu único seguro de vida, papapá. É a dica que ele fala que vai arrumar a biblioteca do jeito certo para ele não se esquecer. Cara, eu imagino que seja isso, cara. 3, aqui parece um 0 e aqui poderia ser o 7 ou o 6, mano. Salve o Deat! Abre a porta e encontra papel? Hã? Zero, três, seis e sete. Cara, você está entre 0, 3, 6 e 7. Exatamente. Mas pelo espaço aí, não tem 0. Tem, pô. Tem, pô. Aqui, ó. Tem um espaço no lugar do 0. Olha ali. Aqui, ó. Tem um espaço vazio no lugar do 0 ali. Olha bem, não cabe um livro ali. Será? Mano, mas eu já tentei, ó. Vamos lá, 6. Não, 3. 6. 7. Agora vamos tentar. 7. 6, 3. Não foi. 6, 7, 3. 6, 3, 7. Mano, são infinitas possibilidades. Ah. Não! Tô com pouca vida, mano. Não vem pra cima de mim, não, mano. Não vem pra cima de mim, não, que eu tô com pouca vida, eu tô fudido. Ih, caiu aqui a parada. Tava jogando videogame, ela Nintendo, mané. Caraca. É porque o jogo se passa em 84, né? Ah! Beleza, beleza. Beleza. Caraca, nunca foi tão longe chegar num lugar seguro nesse jogo. Meu Deus. Acabou a bala. Uma bala! I'm gonna need a fuller gun. Fudeu! Fudeu!
Vou entrar na casa de novo. Ai, não pode voltar. Morri. Acabou, morri. Aí é foda, morri. Caralho. Ai, meu Deus. Caralho. HQ, HQ. Agent Liev here. Do you receive me? Over. Mandando pra saber se o meu volume tá bom, porque tô no restaurante e daqui a pouco vou pro hospital fazer exames da lombar. O volume tá bom. Após um turno noturno exaustivo, Samuel acorda na floresta Vermilion, na torre de vigia onde trabalha. Seu sono não foi particularmente tranquilo, pois ele sofre de alucinações terríveis e vívidas, se não tomar seu remédio. Ele precisa encontrar o seu medicamento agora mais do que nunca, antes que sua doença piore ainda mais. What the? How long was I out for? Oh. My head feels like it's gonna explode. Why didn't the guy in rotation wake me? Ele vai acordar e vai ver que tá todo mundo infectado. Que pique, hein? Oh yeah. Today it's up to Cooper. It doesn't surprise me that he's late again. Processo cognitivo do cérebro. Esses livros são sobre neurologia comportamental e desordens cognitivas. Dada a minha aflição, faço o máximo para me educar sobre o assunto. Preciso contatar o guarda florestal antes de partir. Ah, beleza. Você desistiu de abrir a porta? Não, abri lá. I'm at the tower at the Hunter's Pass. Anybody out there? Over. Thing is, my replacement hasn't arrived yet. Anyone know what happened to Cooper? USFS Control. Anyone read me? Anybody? God damn it. Hey baby, it's me again. Nossa, ela também foi infectada. Putz grila. Sorry, I must have passed out. Hell of a nightmare too. Baby, I don't think I'm doing too well without my pills. It's only been a few hours and I'm already starting to feel. Sam, just come home right away. What? Is something wrong? Nossa, mano, como ele... Nossa! Mano, como ele tem alucinações, ele vai ver os zumbis e vai achar que é alucinação. Caraca, mané. Se bota no lugar do cara. Tipo assim, o cara tem alucinações. Aí ele vai ver todo mundo igual um zumbi na rua. Ele vai falar, aí, tô alucinando de novo. Mas não, é a realidade. Caraca, mané. Bom dia, meu queridão. Tudo na paz? Suave na nave? De boa na lagoa? Não é sexta, mas é um novo dia. Que possamos alcançar o número maior de seres humanos. Vamos dar-lhe para não tomar-lhe. Bom dia, chat. É isso, de Paula. É isso aí, molecote. Tamo junto, velho. God. Rapaziada, mas na verdade estamos chegando aí no momento já de encerramento da live, né, cara? Deixa eu fechar o jogo aqui. Amanhã a gente continua ele com toda certeza.